Salve, salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Pressão de hoje aqui vai ser aqui no Rodotrem, hein? Cuida só aqui. Scania aqui também, a R500. Aqui edição limitada, né? A Bluff, sei lá como é que fala, mano. Só sei que é azul, moço. Cuida. Tal da Edition. Bruta demais, hein? Aqui no Rodotrem aqui do Toda Glória. Tentei pegar um Invecão, mas não deu boa, né? Então resolvi tá pegando esse Scania aqui mesmo. Ficou bem filé aqui o conjunto, cara. Achei louco demais, hein? Tal do 25 metros. E no caso aí, galerinha, esse Rodotrem aqui vai ser liberado no canal do Titã. Quem tá desenvolvendo aí pra ele é o Fabiano, né? Tamo junto aí, Titã e Fabiano. É nóis, meus parceiros. Deixa aí pra vocês aí o link do Titã, galerinha, aí na descrição, né? Logo menos ele vai ser liberado no canal dele, se não foi ainda. E essa Scania aqui vai sendo aí do Redzinho, né? Parceiro também do canal, o link dela tá lá na oficina da Steam. Só vocês pesquisarem lá na oficina lá, Scania Redzinho. Que da boa. E o ronco aqui qualificado vai ser do Rafa Souls, né? Cuida. Por dentro aqui com o vidro fechado, ó, como fica silencioso, cara. Só você abrir o vidro aqui que começa a fazer barulho, né? Rolou bastante esse ronco que deu, cara. Filé demais. Pra adquirir que o ronco é só entrar aí no site dele, né? Rafa Souls. E é isso. Bora arrochar aí, hein? As rodas também vai estar vendo aí pra vocês. Aí do MJ Custom. E o mapinha vai sendo aí o mapinha da Bahia, né? Faz tempo que eu não gravei pra vocês. Peguei aqui uma viagem bem curtinha de 15 km. Aqui do posto 58. Até lá em Imbu, hein? Lá pro posto também. Postando, hein? Lá perto da garagem. E é isso, bora arrochar, hein, só vamos. Frentezinho dela que soca ainda mais no chão, cara, se liga. Até a plataforma mexe, olha só, quando baixa a suspensão, que louco. Plataforma que dá Car Simulator de movimentos. Volantão da Logitech. Aqui o botão box aqui da Extreme Sim Race. Só os parceiros de qualidade, hein. E é isso, bora arrochar, galera. 36 toneladas de ervilha. O horário aí já atrasou, hein, pelo jeito. Já deu ruim. Só vamos. Trenzinho arqueado fica louco demais, né, cara? Tá maluco. Liga só que loucura. Tem que ir de boinha até sair daqui, hein? Bacada aqui tá como? Gravando aí hoje em 4K. Espero que a imagem aí esteja boa aí pra vocês, né? Imagem de qualidade. O jutão desse daqui merece, né, cara? Essa saída aqui. Tava esquecendo dela. Aqui não faz não, hein, cara. Não precisa nem tentar.
Bebe essa água não, mimosa, você vai morrer. Só alumínio. Será que faz aqui, galera? Encostar bem lá na cerca, hein? Será que vai dar boa? Olha só, cara, o Rodotrem engana a gente, hein? Por ele ter várias articulações ali, ele vira demais, cara. Forçar a prancha aqui já não daria boa. Poderia esquecer. Chegando aqui na BR. Tá lá 116, né? Simbora. Agora sim é só arrochar, hein? Apenas 14 km com a escala real. Ver se esse caninho tem pressão. Janela tá como? Olha só, cara, não escuta nada com o vidro fechado. Louco demais.
Bora toda, só dale. Passar aqui tá osso, hein? Movimento demais. Bora. Só 4 km, tá pertinho. Thank you.
Chegando, chegando, hein? Essa pressão danada também, né? Que você tá doido. Passou lá na cerca, deve passar aqui também, né? Rapaz, ali foi a fina, hein? Passou que a conta. Aqui é pior, cara. Chegamos. Vê se tem uma vaga aqui de frente, né? Pra não ter que dar ré. O motor ainda tá no telinha. E só tem essa opção aqui, olha só. Aqui não vai dar boa não, galera. Infelizmente. Vou ficar aqui uns 300 anos tentando manobrar, né? Tá maluco. Thank you.
Tá dando colisão nesse galinho ali, parece. Das plantas. Isso aqui é complicado, viu? Olha só. Tem que jogar tudo pra cá, né? Pro rumo do carro. Depois que passar ali. Essa câmera aqui fica bugando, cara. Essa plantinha aqui bugando tá osso. É, galera, manobrar nós manobramos, cara. Só que levou aí uns 20 minutos. Você tá doido? Só sufoco, hein? Finalmente deu boa, né? Ainda deu excelente aí, apesar da demora.
1.800 para rodar 16 km, tá bom, né? Prontinho aqui, galerinha, tudo certo, né? O conjuntão já descarregado. Agora é só botar pressão em busca do frentezinho novo, hein? Espero que vocês tenham gostado aí da pressãozinha de hoje. Aqui com vocês, caninho no Rodotrem, muito qualificada. Todos os links aí para vocês na descrição, né? E só lembrar vocês mais uma vez aí da ação aí do volantão G29 com câmbio e manopla. Aí por apenas 8,50 o número, você pode pegar esse kitzinho qualificado, né? Ou então, se você optar pela grana, vai ser 2.500 no Pix. E é isso aí, boa sorte a todos que já estão participando, que vão participar. E tamo junto, hein? E até a próxima viajada, amigão. Falou, abraço, tudo de bom. Thank you.